Vocês estão fazendo, seus caralhos? Sai daí, porra. Você tá puxando esse bagulho aí, filho do... Fala daí, ô maledito. Se eu quisesse fazer a tartaruga, eu tinha dado a cal de fazer a tartaruga, ô corno. E aí, corno. Dá um murro na costela desse Xbox. Ele tá lá. Aí aqui, ó, fazendo a tartaruguinha frita aqui, ó. Cardápio. É rola de tartaruga. Já vi a rola da tartaruga como é grande aqui, ó. Vou encher meu bucho todinho. Filha da puta.